Pessoal, vamos para mais um vídeo. Hoje a gente está com essa Spin, uma revisão de 50 mil. A GM determina a troca na correia dentada desse carro com 50. A gente tem o Dr. E, já consultamos. E aqui, ó, sistema de arrefecimento reprovado. E ali o fluido de freio já está com 1% de contaminação. É melhor se aproximar mais, senão não vai dar para ver. Pegou? Conseguiu pegar? Aqui as velas de cabo são originais, também já tem desgaste. Filtro de ar, filtro de combustível e filtro de cabine, ele está sem. Ele não tem filtro de cabine, a pessoa, o último dono não colocou, tá sem. E a pastilha, por que a gente vai trocar? A pastilha está boa ainda, só que ela está vitrificada. E o cliente reclama que em frenagem muito brusca e com velocidade, ele faz um barulho, realmente ele testou, faz. Então a pastilha, ela não tem desgaste, ela está vitrificada, então é o que a gente vai passar para ele. Aí o reaperto geral, já olhamos luz, tudo em ordem, trocar óleo e filtro de combustível, filtro de ar e filtro de cabine. Vela, cabo, limpeza no sistema de arrefecimento, limpeza no fluido de freio, troca, o fluido da direção está perfeito, e troca na correia dentada, tensor e a correia de acessórios. E também pela quilometragem. No mais, o carro está inteiro. Isso é uma manutenção preventiva, ele não tem defeito. O barulho tem um coxim central do câmbio que está quebrado, que no momento da troca, se o cliente autorizar, a gente vai estar tirando e filmando. A gente já retorna. Oi pessoal, aqui a gente já recebeu as peças da Spin, coxim central e inferior do câmbio. Pastilhas, tenho dois modelos, então a gente vai ver qual que é. O Autopeça mandou os dois pra gente e a gente vai ver. Óleo de motor sintético, né? 530. Fluido de freio DOT 4. Aditivo do radiador concentrado Long Life. Correia auxiliar. Filtro de óleo, filtro de combustível e o kit correia dentada. Então é isso aí, pessoal, a gente vai dar sequência aqui. Com relação àquele estalo na traseira, a gente ainda vai dar uma olhada, mas vamos ver, porque não é uma coisa bem sutil, pode ser o coxim. Tá? Então a gente vai começar aqui já a fazer o reparo, e assim que tiver andamento a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando aqui com a Spin, ó, limpinho, correia dentada já no lugar, já demos 2 voltas para distribuir a tensão. Olha, tudo muito bem limpo aqui. O João deu um trato bacana aqui, ó lá embaixo, ó. Tudo é assim que se faz, viu, pessoal? Ó lá, limpinho. E aqui também, ó, a polia foi lavada, capa, aí, lavada. Que é o certo, viu, pessoal? Isso aqui não é que a Rossi Mecânica faz para agradar o cliente, não. Lógico, a gente faz as coisas também para agradar o cliente. Mas isso aqui, quando você compra um serviço de troca de correia dentada, isso aqui é obrigação, tá? Não é favor, não é agrado, nada. É assim que tem que ser feito. Então a gente vai dando sequência aqui, a gente já retorna. Pessoal, aqui a gente já está com os injetores da Spin já lá na limpeza, né? E aqui o TBI também já está limpo. A gente vai dar sequência aqui, depois vamos testar. A gente vai filmar também o teste. Já retorna. Pessoal, já limpamos os injetores da Spin, agora ele vai testar. Primeiro aqui a gente vai fazer um teste de resistência dos injetores. A gente vai dar um spray para tirar o ar do sistema. Agora nós vamos fazer o teste de vedação. Aí eu tenho 3,5 de pressão, nenhum gotejando. O TBI aqui, pessoal, já está limpo, ó. Eu acho que já tinha mostrado no vídeo.
E agora a gente vai fazer um teste de equalização e vazão. Vamos lá, o primeiro aqui, 87, o segundo, esse aqui é 88, 88, 87,5 e 90. Isso aí. A gente já tinha feito um teste antes, ele deu o mesmo, tinha dado o mesmo resultado, não mudou. É isso mesmo, mas o carro estava perfeito, não tinha falha, não tinha nada. Então a gente vai montando. É isso aí, a hora que tiver no carro a gente retorna. Pessoal, aqui na Spin, ó, já trocamos o coxim, já está aqui. Aqui também, filtro de óleo. Filtro de combustível. Aqui. E também as pastilhas. Pessoal, aqui para voltar a falar de novo, a pastilha foi trocada porque estava vitrificada. Ela tinha um pouco menos de meia-vida, mas a gente trocou por ela estar vitrificada. Ela não estava gasta. E o disco a gente manteve o mesmo, que ele está bom. Não tem quase rebarba, só um pouquinho de ondulação, mas beleza. Agora vamos partir para o arrefecimento. Aí já foi trocado também o fluido de freio. As correias lá, tudo montado, tudo em ordem. É isso aí, vamos partir para o fluido de freio. Pessoal, voltando aqui para a Spin para finalizar, trocamos fluido de freio, testamos tudo ok. O cliente gostou muito, a gente lavou o motor, infelizmente não consegui filmar. Mas é isso aí, quem gostou dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.